Still wish you'd done it all. Eu fazia questão de convidar o Pedro aqui hoje à tarde. O Pedro só cometeu um erro durante o The Voice. Tu foste para a equipa do Anselmo. Pá, desculpa lá. Eu carreguei no botão, comecei a dizer: epá, Pedro, vou escrever uma canção para ti. Como é que chama a tua mãe? Blá blá blá. E ele foi para a equipa do Anselmo. Não acho normal. Mas olha, apesar disso, eu sempre acreditei muito no Pedro e acho que ele tem um futuro brilhante pela frente. Próximo, vamos lá. Tem que trabalhar e ter uma pontinha de sorte, que é sempre importante, e eu acho que ele há de chegar lá mesmo. Acho mesmo. Portanto, pessoal, faça um barulho para o Pedro! O rapaz é atrevido.